Agora vamos fazer um pretinho aqui, o café Pelé. Pra poder Começar o dia, né, porcão? começar o dia, já é 5 horas, o galo já cantou. 5 horas. O gordão dormiu só 2 minutos. Como é que eu vou ver o telefone? Esse é o café do... Isso aí é o café do mato. O bicho vai ficar gostoso, hein? Vai ser bom tomar um café assim. Forte, bem forte. Forte é bom. Forte é a experiência. Então, passa uma água aí, Pedro. Depois a gente passar o açúcar no bichão. Deixa eles aí dormir mais. Não, não pode. Não vai não. Aqui não dá pra dormir não, todo mundo falando, cara. Hã? É não, tá escorregando ali. Bagulho de caído pra cá, pô. Aí. Daqui a pouco o bicho tá tinindo aí. Vou pegar mais madeira ali. Não é não? Vai aí. Uhum. A menina sacurada aí.